Os 20 Benefícios da Tangerina para a Saúde: Os benefícios da tangerina para a saúde são variados, pois a tangerina possui uma grande quantidade de nutrientes que são essenciais para a saúde geral do corpo. Além disso, a tangerina é uma fruta cítrica pertencendo à família das laranjas mandarinas. Valor nutricional da tangerina: Embora a tangerina seja pequena, a tangerina é suculenta e deliciosa e mantém altos valores nutritivos. A tangerina é cheia de vitamina C e foram determinadas a satisfazer quase 100% da exigência diária da vitamina C. Tangerina, além disso, a tangerina também é uma excelente fonte de várias outras vitaminas e minerais. Uma porção padrão de 100 gramas da tangerina reabastece o sistema com quantidades notáveis das vitaminas B, folato, cálcio, ferro, potássio, cobre e vários outros nutrientes essenciais para a saúde. E geralmente tem uma aparência laranja, com brilho e pode ser facilmente separada em 7 a 14 segmentos após descascar. É possível desfrutar da fruta inteira ou incorporar em saladas verdes e diferentes frutas, devido a ser altamente nutritiva. A tangerina tem inúmeros benefícios para a saúde a oferecer. Então, confira agora os 20 benefícios da tangerina para a saúde. Benefícios da tangerina contra os radicais livres, sendo uma fonte de antioxidantes potentes numerosos. A tangerina protege o corpo humano contra o dano dos radicais livres. Produzidos durante as reações metabólicas, estes radicais livres podem resultar em várias doenças graves, como o câncer, se não tratado. Benefícios da tangerina para a saúde do cabelo: devido à sua riqueza em vitamina e, e vitamina B12, a tangerina proporciona um cabelo bonito, grosso e duradouro. A queda de cabelo ou calvície pode ser ajudado pela aplicação de uma pasta de mel e tangerina no cabelo, mantendo durante meia hora. Em seguida, o cabelo deve ser lavado com shampoo de ervas. Benefícios da tangerina para reduzir a constipação devido à presença do alto teor de fibra na tangerina. A mesma ajuda a evitar a constipação. A prisão de ventre é tratada promovendo a digestão e apoiando os movimentos intestinais fáceis benefícios da tangerina para a pressão arterial. Como seus outros membros da família, a tangerina também é rica em vitamina C, uma vitamina que deve ser consumida externamente, já que o corpo humano não pode produzir no interior. O consumo regular da tangerina preenche o corpo com vitamina C, mantendo assim várias doenças como pressão arterial elevada e endurecimento das artérias, entre outros, longe. Além disso, a vitamina C é também conhecida a desempenhar um papel em reforçar o sistema imunológico humano e combater distúrbios cardiovasculares. Benefícios da tangerina para o combate da diabetes. A tangerina ajuda a prevenir a diabetes devido à sua presença de flavonoides com as propriedades anti-inflamatórias e antioxidantes. Benefícios da tangerina para a saúde do coração: A presença de vitamina C e B6, potássio e fibras em tangerina é conhecida por sua melhoria da saúde do coração. De acordo com o Inquérito Nacional de Saúde e Nutrição, nos Estados Unidos, aqueles que consomem 4.069 mg de potássio por dia tiveram um risco menor de doença cardíaca isquêmica do que aqueles cuja ingestão de potássio foi menor do que a sugerida por um estudo. Benefícios da tangerina para a saúde do sistema digestivo. A tangerina contém altas concentrações de fibras alimentares que garantem o funcionamento brando do sistema digestivo e funcionam a prevenir os distúrbios relacionados à digestão, como constipação. Benefícios da tangerina para a cura de feridas: o óleo de tangerina é extraído a partir de tangerina e ajuda a crescer novas células e tecidos. Ele também acelera o processo de cicatrização. Benefícios da tangerina contra as rugas. A tangerina ajuda a lutar com problemas de rugas. Aqueles com 30 e poucos anos que sentem uma má disposição na pele pode ser devido à rotina de pele ruim ou falta de miniaturização. Então, a tangerina ajuda a se livrar das rugas de uma forma eficaz. Benefícios da tangerina para o emagrecimento: a tangerina ajuda muito com a tarefa de perder quilos extras, já que contém pouquíssimas quantidades de gorduras e calorias. Além disso, graças a ser suculenta, a tangerina sacia o estômago quando há fome assim ajudando a rapidamente reduzir o peso excessivo. Benefícios da tangerina para a saúde na gravidez: a tangerina é a melhor fonte de fornecimento de vitamina do complexo B, como o ácido fólico. Se a mulher grávida não tem o ácido fólico em seu corpo, este fator leva ao nascimento de bebês com baixo peso, bem como defeitos neutros em recém-nascidos. Benefícios da tangerina para a saúde óssea. Os ossos e dentes são formados pela hidroxiapatita com a combinação de cálcio e fósforo. Ambos os minerais devem ser incluídos na dieta para prevenir a osteoporose. O magnésio ativa enzimas e regula a formação de hidroxiapatita, que é necessária para manter uma saúde dos ossos e como a tangerina é rica nesses nutrientes ela ajuda na saúde óssea. Benefícios da tangerina para a saúde da visão. As quantidades decentes de beta-caroteno e ácido ascórbico presentes na tangerina fazem da fruta benéfica para a visão. Os pesquisadores têm mostrado que a ingestão regular destas substâncias desempenha um papel em prevenir a perda da visão relacionada à idade. Além disso, também contém ácido fólico que é necessário para a produção de RBC e prevenção de anemia. Benefícios da tangerina para combater a leucemia. O risco de leucemia é reduzido pela presença de tangeretina na tangerina e uma flavona em cascas de frutas cítricas. Benefícios da tangerina para a saúde do sistema imunológico: a vitamina C é necessária para ter um sistema imunitário saudável. Devido às suas propriedades antimicrobianas, impede a infecção de feridas. A tangerina é um purificador do sangue que apura resíduos do corpo. A tangerina ajuda a evitar cãibras e vômitos, impedindo espasmos no sistema digestivo e nervoso. Benefícios da tangerina para o alívio do estresse: o cheiro aromático da tangerina desencadeia a secreção de uma substância, um neurotransmissor no cérebro que alivia o estresse e ajuda o corpo e mente a sentir com energia renovado. Benefícios da tangerina para combater infecções, como a vitamina C e antioxidante solúvel em água natural. A presença de 87% da vitamina C na tangerina ajuda a lutar contra os agentes infecciosos e remove os radicais livres que podem ser uma causa para o câncer. Benefícios da tangerina contra o colesterol. A tangerina produz a sinifrina, que reduz a produção de colesterol mau. Ele aumenta a produção do bom colesterol e reduz a produção do colesterol mau que é realizado pela presença de antioxidantes. Estes frutos são ricos em fibras solúveis e insolúveis, que é a pectina e a hemicelulose. Benefícios da tangerina para a saúde da pele. A tangerina é também muito benéfica para a pele humana. Como mencionado antes, a tangerina contém quantidade alta de ácido cítrico e vitamina C. Portanto, a tangerina ajuda na eliminação das bactérias causadoras de mancha e melhora a produção de colágeno, tornando assim a pele cristalina e saudável.